Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao nosso canal Grazi Cosméticos o canal de, da sua consultora, revendedora Natura, Avon, Mary Kay, Lacua de Fiori, Cores, Eudora. Boticário, e a lista aumenta e eu não tô decorando todos. Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Já se inscreve, já deixa seu like que eles são muito importantes para gente. E quem nunca folheou uma revista Avon e Natura de trás para frente? Isso mesmo, hoje eu vim falar dos lançamentos, né, das novas embalagens da maquiagem Avon e eu vou fazer isso de trás para frente. Ou seja, eu vou começar na campanha 18, no folheto 40, página 47. Eu vou tentar falar rápido, porque teve muitas, muitas mudanças, tá? A gente tem muita promoção e tá com uma promoção necessaire grátis, ou seja, a cada R$70,00 em compras de maquiagem, no valor do folheto do, do, do cliente, ah, vem uma necessaire. Então, cobra isso da sua revendedora. A gente tem o site Grás Cosméticos para você tá comprando online, tá? Então, se você comprar é, também, avisa a gente, tá? Porque às vezes pode passar. Tem maquiagem, muita maquiagem, esse é o refil da base compacta 3 em 1. Vocês vão reparar que tem cores novas, muitas cores novas, e as cores já antigas, que às vezes dá uma bela diferença da cor que você já vinha usando. Então, eu sempre aviso: pede uns dois tons é, para não correr o risco de errar na cor que você já usa, tá ok? E as cores têm mudado bastante para adaptar aos padrões agora que a gente está precisando, né? Que tem muitos, muitos tons de pele. Então a gente está aumentando bastante essa coloração aí das maquiagens. Tem lançamento em edição limitada, que é essa linha Super Fashion, super linda, inspirada em fantasias mitológicas e que duram 12 dias nas unhas. É o Esmalte Fantasy. Lindas, cores maravilhosas, e um preço maravilhoso. Tem gel finish, que são as mais vendidas. Tem um acabamento lindo, brilhante. Também dura muito tempo na, na mão. Eu adoro. E o preço super bom. Tem também os 60 segundos por 11,99. Este está sendo um sucesso. Todas as cores maravilhosas, o pessoal tem gostado muito. Ele é um pouquinho mais líquido, mas ele seca muito mais rápido do que as versões anteriores. A gente tem algumas cores na versão anterior também. Marca Impact e Mark Extreme, elas estão aqui também em promoção. São duas máscaras de grande sucesso. Para sobrancelha, tem, gente, isso daqui faz que nem. Se fosse, né, a... os cílios mesmo, parece que é de verdade, é fabuloso. E tá numa super oferta. Vale a pena conferir e comprar. Tem também o batom delineador labial. Tem os iluminadores e bronzer. Olha, eu confesso. Se você é uma revendedora, deixa o um comentário aí como é que vende isso, porque eu confesso que é super difícil para mim tá vendendo. Mas eu ainda tenho os bastões aqui, os, os blushes bastões, que também fazem um sucesso danado. Eles são ótimos. Tá fazendo mais sucesso do que o em pó, acredita? Então, também tem o hop por um preço incrível, as cores que a gente já ama. Eu tenho um de cada, é muito bom. Tem as bolinhas, pérolas, que, olha, a gente, fica de olho, porque daqui a pouco elas saem e vocês ficam desesperado pedindo. Tem o pó compacto facial mate, que são os melhores, duram o dia inteiro, deixa a pele bem sequinha. Corretivos maravilhosos, que deixa para todos os tons de pele, que deixa super corrigido mesmo. Fixador de maquiagem, primer de maquiagem, que era o antigo Magix, tá? Ele tá numa nova embalagem, mas é o mesmo Magix, com silicone que preenche todos. As imperfeições do rosto aí tem a base 3 em 1 compacta, né? Que tá todas as cores. E esse preço vem com a embalagem. E vem esse super lançamento numa embalagem super linda que é a base líquida Ultramate. Esse é o lançamento. Vale a pena conferir. Tem cor para todos os tons de pele, então também outra dica, pede sempre uns don, dois tons, né, para garantir acertar seu tom. Aqui a gente tem uma tabela, isso aqui é muito legal, vou salvar, vou deixar no, no nosso site, é uma tabela de cores para quem usava os antigos, então vai estar tá podendo ajustar a cor que usa. Tem também menor preço do ano do melhor batom que a Avon já fez. Em toda a vida que é o batom ouro, gente, ele é lindo, hidratante e fica lindo na boca De noite, maravilhoso! Recomendo muito. E tá numa mega promoção. Tem também batom longa duração para quem gosta muito, eles são mais sequinhos. Os ultramates também são mais sequinhos. Tem também o power Stay, Que tá sendo um sucesso, Marta. Muito obrigada pelas propagandas. É, batom matelizado, que também é lindo. É o meu segundo preferido. Vocês viram que eu tenho tendência a gostar de batom que brilha, né? Com batom cintilante. Gosto mesmo. Os mates eu gosto, mas se brilha, tem a minha atenção. Uma mega oferta no batom em pó. Tá, eles são ótimos, ficam duram muito tempo e só 19,90, tá lá no site também. Os tradicionais da, da mud, voltaram, voltaram na nossa embalagem redondinha que a gente ama, nas nossas cores preferidas. E o rosa queimado tá aqui de volta para quem pediu muito e também preço de antigamente, né? 13,99. Vale muito a pena. Tem também esse lançamento que eu achei muito interessante, que é um lápis que é um batom que serve tanto como contorno como batom também. Eu ainda vou provar, tá para chegar, é lançamento, depois eu te conto. Tem os quartetos de sombra maravilhosos, as cores mudaram bastante para quem gostava das cores antigas, né? tão, tão bem sociais. Tão, tão bem atuais. Tem também a Super Choque, que nunca sai de moda e é a mais fácil de aplicar de todas as máscaras que a Von já fez. A Supreme Oil, que hidrata, renova e rejuvenesce. Tem também delineadora gel de prova d'água. Gente, esse delineador é maravilhoso! Muito bom. Caneta chanfrada. Tem caneta delineadora normal. Tem os esfumar olhos, gente, que é sempre um sucesso. Há ah, o gel delineador prolongado, que é maravilhoso os mais vendidos. Temos também o sobrancelha, ele deixa uma cobertura maravilhosa. Todos os profissionais é, comparam ele com produtos importados de tanta qualidade que ele tem. E também tem o pincel chanfrado, que facilita muito a aplicação. Tem o lápis ainda, que esse daqui é o primeiro e que já é sucesso, a gente ama de paixão. Só que agora tem só em duas cores, castanho moreno e moreno. Quem gostava do castanho loiro tá sofrendo um pouco, mas tem as outras versões agora em pó, que também é muito fácil de passar e imita um cílio de verdade. E o que a gente sempre pediu, né? Olha, eu fui vendo há 10 anos e a gente sempre usou aquela máscara marrom na sobrancelha. E agora tem a máscara marrom para a sobrancelha. E só R$ 29,99 em três tons de marrom: castanho claro, castanho médio e castanho escuro. Esse daqui vale muito a pena muito bom mesmo. Eu queria saber aí, levanta a mão quem não tem uma falha na sobrancelha. Eu acho que todo mundo tem, né? Até os meninos estão usando muito, muito mesmo. E é lançamento, uma embalagem linda, dourada, com uma cobertura muito boa e é tudo que a gente precisava. Já tinha essa versão do 5 em 1 numa máscara antiga que saiu de linha, então ela tá voltando numa repaginada. É, eu achei legal porque ela tá com um pincel muito parecido com o da Choque, então é muito fácil de usar. Ele dá um volumão, muito mais comprimento, muito mais definição curvatura e um preto intenso tudo isso por 27,99 lembrando que no nosso site está em promoção também então lembrando que se você comprar lá no catálogo da sua revendedora a 70 reais em compra dá o direito a uma necessaire fofíssima que é uma boquinha e a gente te espera no próximo vídeo já deixa seu like já se inscreve no canal que é muito importante para gente um beijo